queria que ele desse um corte. Vou pedir. Vou pedir. Dá uma aceleradinha. So we caught up in drama. Everybody's talking, everybody's talking. We caught up in problem. Everybody's talking, everybody's talking. É um Mustang. Dá aquela puxadinha. Esperando o cara passar. Pô, eu queria que ele desse um corte. Vou pedir. Vou pedir. Dá uma aceleradinha. Caralho. É nóis. Aceleradinha é aquilo? É aquilo, uma aceleradinha de um Mustang. Caralho. Tá gravando? Tá gravando. Cê é louco. Sentiu um coração tremer? Aham. Cê é louco. E é isso aí, galera, um vídeo pro canal aí. Com aquele encontro inesperado, né, amor? Uhum. E é isso aí. Falou, fui!